Fala galera, Rafa HC aqui, a gente vai jogar Steel, não sei como que fala o nome desse game. Isso aqui é um FPS aparentemente de hordas, eu acredito. Vou dar uma olhada, vamos confirmar juntos aqui. Vamos ver se é maneiro. O jogo tá em inglês, tá, infelizmente, mas vamos dar uma olhada. Antes de dar play aqui, não esquece de se inscrever no canal. Se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live. E vambora! Bom, vamos lá, né? Jogo, movimentação é bem rápida dele, como vocês podem ver. Tá, movimentação, eu dou um dash com shift, pulo, slow motion com X. Ah, é tipo um Max Payne, né? Tá, vamos ver qual é que é. Eu miro, beleza. Que isso, é bicho? Não. Eita, não dá pra segurar. Tá. Ok. Bicho atrás de mim. Ai. Porra, que barulho. Alguma coisa cortando. Olha o bagulho, velho. Ai. Ai, calma. Ai, quase enrosquei. Ai, que é isso? Peguei nada. Ah! Peguei algo. Ah, explodiu! Ô, louco, me deu um modo dano, mano. Eu tenho alguma coisa atirando. Ah, mano. O bagulho explodiu, velho, na moral. Tá, vamos ver de novo, velho. Muito difícil, mano. Ai, não tem capacidade desse tipo de jogo. Sai daqui, velho. O ataque do robô maluco, mano. Não. Ah, mano, eu bati no barulho. Vou matar esse bicho. Ai, ah, mano, mas morre muito fácil, velho. Porra, jogar hardcore. Tem que deixar em câmera lenta, né, velho? Não lembro de nenhuma vez. Ó, voou. Ai. Boa. Muito bicho. Ai, travei. Pega isso aqui. Não sei o que é, velho. Acho que é vida aqui. Tá, que é isso? Acabou minha bala, mano. Aí fudeu. Pronto, bala. Cai no buraco. O bicho vai explodir. Ah, mano, é muito dano, velho.
Tá, usei câmera lenta. Recuperei a vida. Caralho, o bicho atirando ali. Morre, desgraça! Não, velho, para! Ah, eu ia usar o negócio ali pro teclado. Mano, eu joguei é bem simples, velho, é isso. É, nossa, cara, estamos sabugando ainda. É bem isso, né? Não tem muito o que fazer. Eu acho que já deu pra ver como é que é. Espero que vocês tenham curtido. Se quer se inscrever, dá o like aí pra ajudar. E se não, buscando uma nova live. Valeu, os caras não param, mano.